www.clashelidicas.com. Fala galera, vocês mais um vídeo de Clash Royale. E dessa vez é só a parte 1 do especial do Dia dos Pais. Eu e meu padrasto, meu pai, eu não saio de dentro dele, mas enfim. Parte 1 porque hoje de noite vamos jogar Pokémon GO junto com meu pai. Então galera, seguinte, ele vai jogar Clash Royale. Clash Royale. E seguinte, vai ser um pouco mais complicado, porque eu vou jogar ele pra conseguir troféu mesmo. Ou como perder. Assim? Como assim? E assim, conceitos básicos. Facilita. Do jogo. Conceitos básicos do jogo. Você tem aqui as cartas. Tá. Isso aqui, eu vou trocar uma carta pra facilitar a vida dele, porque é um pouco mais complicado. E, né, fazer o quê? Tá querendo ferrar o pai? Não, dele, eu não tô querendo ferrar, é tá sério. Tá querendo complicar a vida. Eu tô querendo pai. Não me ferrar. É dia dos pais ou é dia dos filhos? Não, eu tô querendo não me ferrar, entendeu? Porque, tá ligado, né? Então, tá, essas cartas aqui são tropas que atacam. Beleza? As tropas colocam no seu campo. Isso aqui são feitiços. Os feitiços, você joga em cima das tropas, o cara vai atacar. Porque os feitiços dão dano. Beleza? Eles dão dano nas tropas. Ah, não dão dano. Mas vamos lá, pessoal. Se você achou que ia ser muito fácil, agora assim... Agora a gente vai pegar. Agora a gente vai pegar. Era e por favor, um... não me ferre. Você vai jogar por troféu, por mim. Era então vamos lá. Só uma parte fácil, né? Tá, você pegou um cara do mesmo nível, só que ele é mais... Ó, já começou tacando tropa. Já joga ali pra defender. Nossa, joga os bichos... Isso, foi bom. Não foi tão ruim, não. Isso aí, deu orgulho para mim. Mata ele, mata ele, mata coloca, ele. Coloca essa daqui pra atacar. Daqui não. Pera, você tem que estudar do suporte pra ali em cima. Ih, tá joga, bom. Joga o raio aqui nesses bichos. Raio nos bichos. Isso, porque aí você consegue matar eles. Tá, pera, pega esse cara aqui e coloca aqui. Não. Esse, eles só tacam no chão, mas eles vão matar lá em cima a piranha de flecha. Tem um cara aqui, ó. Tacando aqui, ó. Não, já morreu. Então vamos lá. Agora você tem que matar aqui a mulher. Que mulher? Essa essa mulher? Aqui. Cadê? Segue, calma. Joga. Beleza. Ah, minha torre já tá morrendo. Esse aqui. Não, ó. Foca nesse lado. Deixa ele lá. Bota o corredor. O porco. Esse aqui? Isso. Agora, bota a piranha do que mata aqui o bicho. Isso. Não, só que você tinha que ter colocado em cima dele. Em cima dele. Agora minha torre já era, meu Deus do céu. Por que eu fui inventar de fazer isso? Ixi. Mata esse cara aqui, ó. Mata ele. Agora tem uma piranha lá em cima, você tem que bater ela também. Cadê a piranha? Gente, meu Deus. O que eu vou fazer, meu Deus? O troféu vai descer muito, cara. Cadê a piranha? Vai. Matou ela. Beleza. Beleza, agora vamos. Agora você tem que focar em fazer um ataque bom. Que ataque bom? Calma. Vamos pegar. Já mete a mulher. Isso. Agora o que você vai fazer? Você vai pegar o porcão e vai jogar aqui. Deixa o porcão. Beleza. E joga ali. Tem que esperar completar ali? Não. Não? Posso pegar não, aqui? Não, já? Tem que esperar. Isso tem. Agora pega, joga o raio lá em cima. Aqui? Espera aí, vai. Quando ele jogar a tropa. Fica vendo. Espera ele jogar a tropa. Joga. Ah. Não tô de nada. Não, é dele. Não, é espera, dele? espera. Agora joga a piranha lá em cima. Vai matar a outra piranha. Isso, joga os verdes aqui embaixo. Beleza, agora a piranha lá em cima, pra ajudar. Cadê a piranha? Isso. Joga o veneno. Veneno. Lá em cima. Isso. Tá. Será que a gente vai pegar uma torre? Pelo menos uma, vai. Vai pra ficar feliz. Vai, joga algumas tropas aí pra defender. Beleza. Não tá ruim não. Pegamos uma torre. Meta já tá bom, né, gente? Vamos ficar... Putz, você errou o servo. Agora você tá ferrado. Não, calma. Porque tá vindo muita tropa. E a torre vai cair, meu Deus do céu, não! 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 Perdemos de 3-1. Ai, meu Deus. Tá bom, né, gente? Tá bom. Eu vou colocar ele em mais um jogo. É um desastre. Seja o que Deus quiser. Super homem. Nossa. Tá, é um cara um pouco mais fraco. Beleza, temos chance. Agora posso falar que temos chance. Vamos atacar ele. Agora então. Que você já aprendeu. Vamos atacar ele com esse cara aqui. É, coloca ele aqui. Não, ó, começa de trás. Mas de trás aqui, isso, assim? Isso, esse elixir tá carregado. Isso. Agora coloca alguma coisa atrás dele. Atrás dele? Vou botar a piranha. Não, essa piranha tinha que ter colocado na frente. É, definitivamente. Agora coloca o verde. O verde. No corredor. Isso, porque aí você defende. Entendeu? Entendi. Agora coloca alguma coisa aí.
Vai, mata esse cara aqui, vai. Não quero ver esse cara. Ele não mata, ele só mata a torre. Joga o veneno lá na torre, porque e em cima da piranha também. Você conseguiu errar o mais fácil de acertar. Não, acertei ela. Não, ela não pegou. Acertei. Mas beleza. E esse cara agora você tem que matar ela de algum... Não, ele vai morrer muito rápido. Ah, ele não morre, ele não porque mata, olha só, já morreu. Entendeu? Agora coloca alguma coisa pra defender isso, porque isso daí dá muito dano, cara. Nenhuma carta foi selecionada. Nossa, velho, eu tô ferrado. Mas beleza, tudo bem, é dia dos pais, por que não, né? Por que não? Mata, mata ele lá. Isso, agora coloca alguma coisa atrás dela. Coisa atrás dela. Isso, a sua escolha. Ela vai morrer. Agora coloca outra coisa já. Não deixa ele respirar, não. Ah, é que tem que jogar aqui na coisinha, né? Isso. Nossa, você acertou direitinho. Coloca alguma coisa atrás dela, já mete o ataque. Não deixa o cara respirar, não. Isso, já prepara o... ferrou. Taca... Espera. Não, espera. Só espera. Espera. E você vai ter que defender ela pra depois jogar. Faz também um carinha aqui, ó. Nossa, ferrou. Não, o corredor ali não bate. Ai, é o corredor. Ai, meu Deus. Perdi. Vai, agora você tem que matar o corredor dele, senão ele vai dar muito dano na sua torre. Qual que é o corredor já era. Dele? Esse aí, o corredor é o porco. Não, beleza. Agora mata a piranha. Não, coloca o outro. Uma crise no meio do vídeo? Tô vivo. Vai, vamos lá. O que você tem que fazer agora? Você tem que arranjar um jeito de counterar essa tropa dele e ir com tudo pra cima, porque só tem 54 segundos. Coloca isso aqui. Isso aqui, aqui. Isso. Tá, é uma dica, não deu muito certo. Mas beleza. Ó, isso aqui, aqui. Beleza. A única coisa que eu precisava fazer com ele, gente, eu sei que meu pai jogando, mas tranquilo. Deixa eu... Vou ganhar. Vai, cara, vem. Vai não. Vem, pega aqui, pega esse cara aqui, pega. Já era. Pega. 30 segundos, meu Deus do céu. Nossa. 25. Eu acho que ele é melhor no Pokémon. Vai, vamos lá. O que você precisa fazer agora? Tem que mandar tudo em cima da torre dele. Vai, aparece. Cara, já era. Falta 10. Vamos fazer contagem regressiva aqui. 10, 9, 8, 7, 6... 5, 4, 3, 2, 1. Perdemos. E eu não vou deixar mais meu celular com vocês, senão eu vou perder mais muito. Engraçado que quando eu deixo o meu coelho, ele ganha pra mim esse troféu. Mas é isso aí, pessoal. É isso aí. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Deixe o like em parte 1 do Dia dos Pais, porque hoje de noite tem. Desculpe, eu tenho que não conseguir mandar vídeo de Clash Royale, o meu editor aqui. De vídeo bugou e... Pois bugou. É, eu tinha que sair de casa e não deu tempo. É. Então, é isso aí, pessoal. Deixa feliz o like dia aí. Dos pais pros se seus inscreve pais. Aí no canal caso você ainda não seja inscrito. Eu vou ficando por aqui, gente. Falou, eu fui, até o próximo vídeo. Eu fui. Fui. Peraí, fica aqui ainda.